estamos montando também 9 salas de videoconferência no interior do estado, né, para começar essa ideia aí dos telecentros e os centros de tecnologia poder capacitar todas as pessoas. Essa unidade também não é do governo, nem o prédio é do governo, é tudo alugado, é tudo prestação de serviço, nós colocamos isso. 50 espaços de cidadania, né, que nós, isso aí já são os primeiros, estamos inaugurando agora em junho, com uso da internet, computadores e tal, são esses espaços que estão aí, e ainda 2 Expresso Cidadão, né, para atender a população até 50 mil atendimentos meio na capacidade. Como é que isso foi possível? Não é através dessa tecnologia VoIP aí, que a gente tanto, vocês conhecem, não vamos demorar nessa aí, não é? Estamos tirando o custo do tráfego, mas estamos aumentando o volume de banda. Será que isso é relevante? Dá para entender? E vou mostrar aqui uma planilha, né? Quer dizer, nós tínhamos um gasto aqui de 23 milhões com assinaturas e tráfego, sem controle. Aí você diz, poxa, que desmando de um governo, né? Deixar gastar tudo isso em telefonia. É um bando de secretária falando no telefone. Não é verdade. A gente não consegue controlar por decreto, nem botando caixinha, nem mandando temporizador. A gente tem que ter sistema, a gente tem que ter gestão. A gente tem que ter inteligência para isso aí. Então, isso aqui, associado ao nosso backbone da PE Digital, somava isso o ano, e que com essa licitação, já com a tecnologia VoIP, a gente já traz essa economia, um modelo interno de trabalho, um modelo de negócio diferenciado. Aí, como isso é custeio, não é dinheiro novo, não tive que pedir a nenhum secretário, eu só disse a ele, por favor, nossa equipe está trabalhando, dá para você dar a redução que a gente teria aqui para a gente fazer a ação social, melhorar essa qualidade. E nós não estamos pedindo favor a ninguém, nós estamos pagando. Tudo aqui é serviço. Tudo vai ser prestado com qualidade, né? Dentro dos padrões que a gente espera que o cidadão da ponta tenha, que merece. Não é favor. Então, aí, onde veio o dinheiro, veio de um modelo. Aqui, como é que chega esse dinheiro? Chega porque nós fizemos um modelo de contratação com contrato. Tá legal. Obrigado, um minuto. E que nós colocamos o seguinte. A agência, ela segura 40% aqui, ó, 36% do valor desse contrato. Porque caso um dos órgãos resolva ser inadimplente, como aconteceu com momentos anteriores, nós estamos dando sustentabilidade ao provedor da solução, nosso contratado. Então, nós estamos fazendo um negócio justo, tá certo? Que a gente entendeu que isso é negócio. E o papel da agência, que eu sou presidente, estou aqui representando uma grande equipe, eu até trouxe um material aqui que eu queria distribuir com a mesa. E tem mais. Por favor. Que é um materialzinho ilustrativo desse trabalho, e eu deixei alguns, não tinha o suficiente para todos. Né? Eu represento uma grande equipe, que passou 2 anos aí pensando, né, nisso aí. E essas coisas aí que eu trouxe só para ilustrar, não vou mais passar, é para dizer, na PE Digital, o Estado de Pernambuco não tinha nada em 2000. Hoje ele desponta todos esses serviços que vocês já ouviram aí de Previdência, de Portal, Detran, Contribuinte, Junta Comercial. Esse é o ganho da sociedade. Então, telecomunicação é o ar que nós respiramos. Eu espero, assim, que eu vou passar, porque meu tempo já está aí, serão números, né, que nós temos já, são resultados concretos só da intervenção. Isso aqui é um modelo de como nós trabalhamos com o mercado e o cenário que a gente espera, né, tratar a demanda reprimida, aprender a fazer contratos, né, não sair do norte das políticas estratégicas e o papel da gente saber comprar infraestrutura, né, para atender a sociedade. E que esse projeto é pioneiro no sentido que ele adere aos movimentos de EGOV, que ele atende a sociedade e que ele é amplo. Todas as localidades do estado de Pernambuco serão atendidas agora por VoIP. E por último, para finalizar, nós estamos sempre nesse foco aí, né? Cidadão é papel do Estado. Economicidade, nós temos que trazer projetos que tragam ganhos, né? E que também projetos que tragam gestão. Né? Porque não adianta só comprar, só investir. A gente tem que ter gestão das coisas que a gente faz. Agradeço aí, meu tempinho na hora, estou à disposição para dúvidas.